Bom, pessoal do nosso canal, meus amigos queridos, ali está o Isaías. É Isaías? É, Isaías. É. Esse é o mais novo boleiro do Brasil, ó. Eu fiquei sabendo que você nunca tinha feito um bolo desse tamanho, é certo? Ah, esse é o primeiro. Já fiz, mas pequenininho. Menor. E aí, vai deixar um recado pro seu João? Dá uns parabéns pra ele. Esse bolinho pra ele aí. Olha lá o bolinho aqui. Mais ou menos. Quantos quilos você acha que tem? 18 quilos. 18 quilos de bolo. Dá pra quantas pessoas, mais ou menos, aí? 150, 160. Depende do tamanho também, né? É. Se o cara chegar com uma pá aí, já leva metade, né? É, aí. Então, gente, hoje o seu João faz aniversário. Estamos aqui, pela graça de Deus, junto com Isaías e o pessoal todo, que depois vocês vão ver, para comemorar o aniversário do seu João. E o nosso amigo Isaías, que está ali, fez o bolo. Mas não foi sozinho que você fez, não. Você teve ajuda, não teve? É, minha irmã e minha esposa ajudou. Ah, deu uma porcinha. Então é isso aí, pessoal. Meus amigos, eu estou aqui começando a gravação da comemoração do nosso querido João, do casal Senhor João e Dona Nelly. Essas pessoas que estão aqui já estão chegando para essa nossa confraternização. Ali tem mais um pouco de pessoas, né? Mais um tanto de pessoas. Hoje a noite está fria, mas não tão fria. E aqui é onde vai ser feita a celebração. Os amigos dele, tanto os amigos como os irmãos, estão chegando. O pessoal está se reunindo. Eu estou mais ou menos uns 10 metros de distância lá do púlpito, né? Que está lá na frente. Ele vai fazer uma explanação, um agradecimento das bênçãos que Deus tem dado na vida dele, dos amigos que Deus também tem trazido para ele. E aqui o senhor João colocou algumas batatas doces, chapéu de palha, fez um arranjo aqui também. Um quadro comemorativo, né? Bom, pessoal, estamos aqui mais uma vez, então, reunidos no sítio do seu João e Dona Nelly para fazer, como eu já disse, a comemoração do aniversário do seu João, que coincidentemente cai na mesma data que a minha. De graça deste ao meu coração a santidade, a paz e a fé, gozo celeste e consolação e liberdade de estar a teus pés. Mais grato a ti, mais grato a ti, mais consagrado, oh, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor, faz-me mais grato a ti, mais grato a ti. Meu Senhor, tu fizeste por mim o que ninguém poderia fazer. Na cruz pregado, deteste assim sangue no qual sempre posso vencer. Mais grato a ti, mais grato a ti, mais consagrado, oh, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor.
o Senhor, os meus amigos, uma boa noite, né? Graças a Deus que nós estamos aqui reunidos para agradecer a Deus por mais um dia deste aniversário, né? Fiquei 2 anos sem fazer esse culto, essa festa, mas graças a Deus, que Deus deu graça esse ano para fazer, né? 2 anos sem fazer, eu achei falta, porque eu gosto de ver gente falando de mim, não sei porquê, mas eu gosto. Mas eu vou louvar o Senhor com o hino de número 84. Glória a Deus, né? Os irmãos, desculpe se não sair bem, mas eu vou tentar. Glória a Jesus. Não perturbei o coração, porque eu sempre sou fiel. Eu fecho a boca do leão, na cova estou com Daniel. Sou eu aquele, o grande eu sou. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se-vos a. Pedi com fé e com fervor, eu vos darei o consolador. Após do céu fogo e muito furor, ouviu Elias na minha voz, voz do eterno, voz de amor. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, o céu aberto viu pra mim, apedrejado sucumbiu, mas foi fiel até o fim. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se gozar. Pedi com fé e com fervor, Deus darei o consolador. Firmado em mim, rocha eterna, assim jamais vou crente cai. Buscar o dom celestial que vem da casa de meu Pai. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se gozar. Pedi com fé e com fervor, eu vos darei o consolador. Glória a Deus, aleluia. Que a gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo seja com todos. Amém. Que alegria em podermos estar aqui mais um ano, agradecendo a Deus, cultuando ao nosso Senhor. Esse culto é intitulado como um culto de ações de graça. Quando
Jesus estava na casa de Simão para cear com seus discípulos. Ali entrou uma mulher e quebrou um vaso de alabastro. E dentro daquele alabastro havia a essência chamada nardo. A essência da onde se fazia o perfume. Era algo muito caro. Ela quebrou aquele vaso de alabastro, derrubando todo aquele nardo aos pés do Senhor, em forma de adoração. Todas as vezes que nós propomos nosso coração para o guarda de Deus, nós temos que apresentar a nossa adoração, nosso louvor ao Senhor. Isso agrada o coração de Deus. Isso alegra o coração de Deus. E a Bíblia diz que a alegria do Senhor é a nossa força. Nós somos fortalecidos, nós somos alimentados por essa boa palavra. Eu queria convidar a todos para que, por um instante, se colocassem de pé para nós fazermos esta oração. E agradecemos a Deus pela oportunidade que Ele nos concede de estarmos aqui juntos. Podemos compartilhar algo do céu. Podemos nos alimentar do pão vivo do Senhor. Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo, nós nos apresentamos a Ti, Senhor, em adoração, como o Senhor tem esperado de cada um de nós. Recebe o louvor do Teu povo, o louvor que sai do coração, a alegria por ter o Senhor como Salvador de nossas almas, Pai. Essa é a expressão do nosso coração, essa é a nossa alegria. Então visita cada coração, visita cada vida, Senhor, dando entendimento, dando sabedoria, preparando o coração para receber a semente. A semente é boa, não importa o semeador, o que importa é a semente. E a semente é de qualidade, Pai. Que essa semente possa produzir, possa dar fruto na vida de cada um, meu Pai. Nós louvamos a Ti pela vida do Teu servo, nosso irmão João, pela vida do Teu servo, nosso pastor, e todos que se fazem presente, no nome de Jesus. Amém. Senta um pouquinho. O Salmo de número 128 diz assim: bem-aventurado todo aquele que confia no Senhor e anda nos seus caminhos, pois será alimentado com os trabalhos da sua mão e irá bem. A sua mulher será como videira frutífera ao lado da sua casa, e os seus filhos como planta de oliveira ao redor da sua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Daqui um povo que teme a Deus. Um povo que desejou nessa noite honrar ao Senhor. Tenho certeza que a bênção do céu será sobre a sua vida nessa noite. No nome de Jesus. Amém? Foram noites sem terminar. Solitária e a sós de Jesus.
na paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Fala um pouco, não quer falar nada, não? Eu cumprimento a todos nesta noite com a Santa Paz do Senhor. Amém. Quero agradecer a todos. Eu falei pro irmão Renan e pastor Renan que tu é meio assim, sabe? Ai, muito, né? Muito alegre, muito feliz com todos. Muito obrigado por todos estarem aqui nesta noite comemorando com a gente os 70 anos do João. Muito obrigada a todos, eu peço. Eu agradeço a todos. Tá bom, irmão? Eu tô meio assim, me perdoe. Glória a Deus. Amém? Amém. O Salmo de número 139, o verso 16, o Senhor diz assim: eu te contemplei ainda informe no ventre da sua mãe, e contei todos os dias da sua vida, e escrevi todos eles no meu livro. Eu predestinei os dias da tua vida. Então, o que eu quero que vocês entendam é que, irmão João, o Senhor te contemplou antes de você ser formado no ventre da sua mãe. O Senhor pegou o seu livro e escreveu a sua história de vida. Lembrando que o salmista diz que o Senhor predestinou. Então o destino da nossa vida, quem dá somos nós. O João, ele decidiu seguir aquilo que Deus escreveu sobre a vida dele, a história de vida dele. Servindo ao Senhor, andando nos caminhos do Senhor. Chegou aos 70 e todos esses anos foram escritos no livro de Deus. O Senhor diz, eu escrevi todos os dias da sua vida. O Senhor escreveu todos os dias da minha vida. O Senhor escreveu todos os dias da sua vida no seu livro. Agora, alcançarmos o objetivo, o destino que Deus nos deu, depende de cada um de nós. Depende de nossa atitude, depende de como nós nos comportamos dentro de Deus. Se nós decidimos caminhar os caminhos que o Senhor nos propôs a caminhar. O Isaías, no capítulo 55, verso 8, o Senhor diz assim: porque os meus pensamentos são maiores do que os vossos pensamentos, e os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos. Mas também ele diz, no capítulo 43, eis que eu te tomo pela mão direita e te trago para andar nos meus caminhos. Quando nós decidimos aceitar esse convite, com certeza nós vamos cumprir o que o Senhor predestinou para cada um de nós. Entenda isso. Hoje nós estamos agradecendo a Deus, porque você decidiu andar no caminho que o Senhor predestinou a você. Por isso, você passou por muita dificuldade, por muitas adversidades, como você acabou de dizer, quase que você não estava aqui. Mas pela sua fidelidade, pelo seu coração, você está aqui. E esse culto é em agradecimento ao Senhor nosso Deus. Amém? Quando eu li de princípio, ou citei de princípio, o Salmo de número 128, que é conhecido como o Salmo da Família. Esse é o projeto de Deus para todos nós. Família. Mas uma família que viva debaixo da bênção. Uma família que entenda o projeto e os propósitos de Deus. Uma família que seja feliz. Uma família que possa sentar na mesa o pai, a mãe, os filhos e viver em alegria, e viver em paz. Jeremias, no capítulo de número 29, no verso 7, ele diz assim: procurai a paz da cidade aonde eu vos plantei, e orai ao Senhor por ela, porque na sua paz vós tereis paz. Quando o Senhor disse para que Jeremias escrevesse essa carta e levasse a todos que estavam cativos na Babilônia. Eles estavam prisioneiros na Babilônia. Eles eram escravos na Babilônia. Uma situação até um pouco diferente que a nossa. Ainda que nós entendemos que temos liberdade,
Ainda que nós entendemos que nós somos escravos, mas nós estamos vivendo uma época em que a nossa liberdade está sendo cerceada. Nosso direito como cristão, como igreja de Cristo, está sendo cerceado. Estão entrando dentro da igreja tentando impor coisas que ferem os princípios bíblicos. E o que eu quero dizer nessa noite é que nós temos que ter atitude. Nós temos que buscar ao Senhor. Nós temos que clamar ao Senhor pela nossa cidade, pelo nosso estado, pelo nosso país, e enfim, por todo mundo. E em especial pela Igreja de Cristo. A igreja está sendo invadida com tantas heresias. E se o povo de Deus não tomar atitude, se o povo de Deus não se levantar em oração e clamor, claro, entenda, eu até propus no meu coração trazer uma palavra em agradecimento a Deus pela vida do irmão João. Mas quando vindo para cá, Deus disse: alerta o povo para que viva em oração, para que busque a minha presença, para que eu possa agir no meio dessa nação. O povo não pode se calar, o povo não pode se omitir. Nós temos que ter atitude como cristão e como cidadão. Quando Josafá, lá em 2 Crônicas, no capítulo 20, quando alguém lhe trouxe a notícia que havia algumas nações que se ajuntaram para invadir a cidade e tomar a cidade o qual Josafá estava governando. Era o povo de Deus. E Josafá, quando recebeu aquela notícia, diz a palavra que ele teve medo. Mas no seu medo, ele pôs a buscar ao Senhor. Ele conclamou um jejum. Ele conclamou um momento de oração e de consagração. E disse: povo, vamos buscar ao Senhor. Não nos resta outra coisa. Nós não vamos pegar espada. Nós não vamos aparelhar os nossos cavalos nas carruagens de maneira nenhuma. Nós vamos primeiro buscar, nós vamos consultar ao Senhor, nós vamos orar a Deus para que Ele nos dê direção, para que Ele nos dê discernimento, como nós podemos nos defender daqueles que se levantam contra nós. E foi assim que fizeram, e se ajuntaram em buscar ao Senhor, em viver um momento de consagração, de jejum e de oração. O Senhor chama Josafá e diz: Josafá, escuta, nessa batalha vocês não precisam lutar. Vocês fiquem tranquilos. Uma coisa o Senhor pediu a Josafá: não dê espada nas mãos dos soldados. Você coloque uma trombeta na mão de cada um. Suba lá em cima no monte e comece a cantar e a tocar trombeta, porque nessa batalha eu vou guerrear com vocês. Essa é a determinação de Deus para os nossos dias hoje também. Vamos viver momento de consagração, momento de clamor. Nós estamos passando por um momento difícil, a nossa nação está passando por um momento difícil. Sabe, às vezes as pessoas entram no mercado e isso às vezes dói no coração. Quantas famílias não desejam comprar pelo menos o básico e já não tem mais condições do básico para a sua família, para o sustento da sua família. E que nós estamos fazendo como cristão, como aquele que conhece um Deus que é dono do ouro e dono da prata. O Senhor, Ele espera a nossa atitude. E nós temos que ter essa atitude. Nós temos que clamarmos, que buscarmos a Deus. Eu quero meditar um pouco em Gênesis, no capítulo número 28. Claro que a base da nossa mensagem hoje é sobre o Salmo 127, sobre a família, uma família abençoada, uma família próspera. De novo, quero citar o Salmo 128. Bem-aventurado é o homem que anda nos caminhos do Senhor. Ele vai comer do trabalho da sua mão, ele será feliz, e ele irá bem em todas as coisas. A sua mulher será como planta de oliveira ao redor da sua casa, e os seus filhos como planta, como videira frutífera ao lado da sua mesa. Assim é abençoado o homem que teme ao Senhor. Que nós possamos desejar isso que o Senhor determinou para a nossa vida. Que nós queremos na nossa família isso que o Senhor determinou para a nossa vida.
que nós queremos para a nossa cidade, para o nosso estado, para a nossa nação. Isso que o Senhor determinou. O Senhor determinou uma família abençoada, uma família próspera, uma família que tenha sentimento de gratidão a Deus, que saiba agradecer a Deus pela manifestação da sua glória. A manifestação da sua glória nos traz cura. A manifestação da sua glória nos traz liberdade. A manifestação da sua glória nos traz prosperidade. Nós podemos contemplar o céu por isso. Mas quando em Gênesis, no capítulo de número 28, verso 20, depois de Jacó sair da casa de seu pai, viver um momento de turbulência, um momento de desunião na família, o pai contra a mãe, o seu irmão Esaú com um desejo mortal, queria matar. Esse foi o fato porque ele fugiu e saiu da casa de seu pai, porque o seu irmão queria matá-lo. Não havia mais paz naquela casa, não havia mais unidade naquela casa. E Jacó sai como um errante, como um perdido. Se bem que ele estava mirando a casa de seu tio Labão. Seu tio Labão era próspero, mas ele desejava ir, mas ele não tinha certeza se aquilo que ele deveria fazer. E caminhando, um dia ele teve um encontro com Deus. E naquele encontro com Deus, o Senhor ministrou no coração dele, dizendo: você precisa ter um conserto comigo. Você precisa entender o meu propósito. Você precisa entender o que eu desejo para você. Ele disse: Senhor, eu sei que eu cometi muitos erros, eu cometi muitas falhas, mas eu quero voltar para a casa do meu pai. Eu desejo voltar a viver em família, porque o Senhor projetou a família. É a primeira instituição que o Senhor estabeleceu. E eu quero voltar a viver em família, mas eu quero uma família abençoada. Eu quero uma família próspera. Eu quero ver o bem entre o meu pai e a minha mãe, entre mim e meu irmão, pois nós não somos mais amigos. E o Senhor, falando com ele, durante aquele sono, ele havia colocado uma pedra, deitado sobre aquela pedra. Ele derramou o único azeite que ele tinha sobre aquela pedra. Ele pediu 5 coisas ao Senhor. O verso 20 diz assim: Jacó fez um voto com o Senhor, dizendo: se o Senhor for comigo nessa viagem que eu faço, se o Senhor me proteger, se o Senhor me der pão para comer, me der vestes para vestir, e em paz fazer com que eu volte para a casa do meu pai, o Senhor será o meu Deus. Eu vou viver uma vida de fidelidade, e eu darei o dízimo de tudo, disse ele. Ele sabia que não existe fidelidade sem sacrifício. Mas ele pede essas 5 coisas, que são 5 necessidades. Eu costumo chamar de 5 necessidades básicas para vivermos em família. Olha só: se o Senhor for comigo, nós precisamos que Deus caminhe conosco. Se o Senhor nos proteger, que seríamos nós sem a proteção de Deus. Ele disse: se o Senhor me der pão para comer, nós precisamos do pão de cada dia. Se o Senhor me der vestes para vestir, nós precisamos do vestuário. E o mais principal que ele pede para o Senhor: se o Senhor fazer com que eu volte em paz para a casa de meu pai. Certo que ele foi para a casa de Labão primeiro. E chegando na casa de Labão, ele não tinha condição de reivindicar nada. Ele era um andante. Poderíamos dizer, na linguagem de hoje, um morador de rua. Ele estava numa condição tão deprimível, tão terrível, que ele não podia exigir nada. Chegando na casa de Labão, eu acho que o desejo do coração de Jacó era trabalhar em favor do prato de comida no almoço, no jantar, para poder ter alimento no estômago. Era o que ele necessitava, era o que ele podia reivindicar para Labão de início. Mas chegando lá, como Deus já havia falado com ele, e como ele já havia feito esse acordo, essa aliança com Deus, de uma vida de fidelidade, chegando na casa de Labão, Labão o chama e diz assim: determina o teu salário, que quanto você quiser ganhar, eu vou te pagar. Isso é fruto de uma aliança com Deus. Isso é fruto de um compromisso com Deus. Irmãos, nós precisamos urgentemente voltarmos a ter uma aliança com Deus, porque assim nós vamos ter a proteção de Deus. Assim nós vamos ter todas as nossas necessidades supridas pelo Senhor. Nós vamos entender o projeto de Deus. Então nós vemos o quanto nós estamos sofrendo nesses dias. Nós temos aqui o pastor Elias, nosso amigo,
e é um legislador da nossa cidade. E ele sabe o quanto nós precisamos ter pessoa como ele para nos defender, para nos ajudar. Mas se nós não vivermos esse momento que o Senhor determinou, buscai a paz para a cidade aonde eu vos plantei e orai ao Senhor por ela, porque na sua paz vós tereis paz. Muitas vezes nós queremos paz, mas não temos atitude. Nós precisamos ter atitude, nós precisamos entender o projeto e propósito de Deus. É tempo, irmãos, de nós clamarmos. É tempo de nós vivermos momento de consagração e de busca incessante ao Senhor pela nossa nação. Deus, ele pode intervir quando os seus tomam atitude. Quando o Senhor colocou no coração de Gideão, o Senhor se apresentou a Gideão, lá em Juízes, no capítulo de número 6, verso 10 em diante. O Senhor se apresenta a Gideão e diz a ele: varão valoroso, o Senhor é contigo. Ele retruca e diz: se o Senhor é conosco, o que são feitos das promessas que foram ditas aos nossos pais quando ainda na terra do Egito? O Senhor diz: vai nessa tua força e livra Israel das mãos de Midian. E ele diz ao Senhor: ah, Senhor meu, como livraria eu Israel das mãos de Midian, se a minha família é a mais pobre em Israel e eu sou o menor na casa de meu pai? O Senhor torna a dizer: mas vai nessa tua força, porque eu sou contigo. O Senhor estava dizendo: Gideão, você precisa mudar de estratégia. Você precisa entender que ainda que você esteja aí no maior sacrifício, tentando separar um pouco de trigo para sustentar sua família e os amigos mais próximos, mas isso não é suficiente, você tem que enfrentar os seus inimigos. Você tem que entender que Deus, ele quem te fortalece, ele quem te dá força. Você se acha o menor na casa de seu pai, você considera a sua família mais pobre, mas entenda, você não vai vencer na força do braço, você vai vencer na estratégia que Deus tem para vocês. Vai nessa tua força. Qual é a força? É o Senhor que está à frente, é o Senhor contigo, é o Senhor que vai te dar direção, é o Senhor que vai te dar discernimento. Você não vence na quantidade, mas você vence com aqueles que estão determinados a viver uma aliança com Deus. É isso que importa. Vai lá, chama o povo para essa batalha. Vocês conhecem, quero acreditar que a maioria de vocês conhece a história. Gideão conclama o povo, veio 32 mil homens para essa batalha. O Senhor disse: não vá com tudo isso. E muitos fracos e muitos covardes, e os fracos e covardes não podem fazer parte, porque eles podem amolecer o coração dos demais irmãos com o seu medo. E medroso não pode estar entre meio a esse povo. Tem que ser um povo determinado. Tem que ser um povo que entenda o projeto e propósito de Deus. Um povo que tenha aliança com Deus. Esteja compromissado com o céu. Ele faz um apelo. E ele diz: aqueles que forem fracos, que voltem embora. Voltaram 32 mil. Sobraram 10 mil homens. De 10 mil ele faz novamente o apelo para que aqueles que fossem covardes também não fizessem parte. Ficaram 300 homens. O Senhor disse: Gideão, são esses 300 homens que vai ajudar você a vencer os midianitas. Imagine você, irmãos, por quê? Porque nós não vencemos na força do braço. Nós vencemos dentro da estratégia de Deus. E tenho certeza que Deus tem nos dado estratégia. Deus tem levantado homens e mulheres de fé, homens e mulheres de oração, homens e mulheres determinados a buscar, a clamar em favor desta nação. Entender o propósito de Deus. Que bom quando nós entendemos que existe pessoas de Deus que está governando sobre nós. Lá em Deuteronômio, no capítulo de número 17, diz: quando vocês entrarem numa terra, o qual o Senhor dá a vocês a possuir, vocês não devem e desejar no coração estabelecer um rei sobre vocês. Não deseje colocar um estranho, mas coloque um que seja entre os seus irmãos,
porque ele conhece o caminho do Senhor. Ele sabe a maneira como vencer. Ele sabe a maneira como conquistar. Nós podemos entender quando Neemias recebeu a visita de Ananias, seu irmão, um de seus irmãos, e ele estava servindo ao rei. Ele estava no palácio, ele estava vivendo de uma forma muito confortável, segura. Ele tinha tudo o que ele tinha por necessidade, mas os seus irmãos estavam perecendo. Os muros de Jerusalém haviam sido derrubados. As portas haviam sido queimadas a fogo. E quando Neemias recebe a visita... Irmãos, sei que esse culto é o culto da sua graça. Mas Deus, quando vindo para cá, falou no meu coração, além do povo, para que o povo busque a minha presença, pois eu quero intervir. Essa nação vai viver aquilo que eu prometi a ela. As famílias serão abençoadas. Ainda que o momento que nós estamos vivendo nos contrário. O momento em que Gideão estava vivendo dizia contrário. O momento em que Neemias estava vivendo com seu povo dizia contrário. Mas Deus interviu. O momento em que Jacó estava vivendo dizia ao contrário. Mas Deus interviu. E as coisas aconteceram de uma forma sobrenatural. E como vai acontecer na nossa nação, na minha vida e na sua casa, no nome de Jesus. Amém. Pai, no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nós tomamos posse da bênção que o Senhor declarou a nossas vidas, a todas as famílias que têm o Senhor como único e suficiente Salvador, como aquele que vem intervir, como aquele que vem dar vida, como aquele que vem trazer prosperidade, saúde, transformação, como aquele que vem trazer paz para dentro da casa, Pai. Assim nós acreditamos, assim nós buscamos. E é isso que nós vivemos. Os nossos olhos desde já contemplam toda a prosperidade que o Senhor prometeu à nossa nação. Nós queremos viver e usufruirmos dessa bênção, Pai. Eu declaro essa bênção sobre cada vida, sobre cada família, sobre a nossa nação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e amém. Vem sentar. Deus abençoe. Obrigado, meu querido amigo João. Já há mais de 20 anos que eu venho participar dessa festa. Muitos já estão acostumados comigo, muitos não conhecem, mas 20 anos. Eu venho todos os anos participar dessa festa, faço questão. Abro mão de tudo. Eu fui pastor do João. Mas antes de eu ser pastor dele, ele foi meu professor de escola bíblica. Ele deu aula para mim. Depois eu fui pastor dele. Também é uma satisfação, uma alegria rever nosso pastor Elias, né? Nosso missionário naquela casa de lei. Viu? Amo muito sua vida, você sabe disso. Amém? Nosso pastor Simão, obrigado pela oportunidade, pela confiança e consideração a todos vocês. Que Deus abençoe, que a paz de Cristo continue no coração de vocês e que essa paz esteja dentro de cada família, de cada casa, para que haja prosperidade, saúde e paz na família de vocês. Deus abençoe. Louvado seja Deus. Eu queria aproveitar a oportunidade, passar para o filho, né? Você é o filho, né? É irmã, filho, é. Vou dar um beijinho na flor aqui, né? Porque estamos passando nosso horário já. A paz do Senhor para os irmãos. É um prazer estar aqui para celebrar esse mais um ano de vida do nosso irmão João, né? Lembrar aqui que em 2019 nós recebemos aqui uma profecia através da vida do pastor Emílio, à época, e também fomos abençoados pela vida do pastor Fernando, que ministrou uma palavra para a nossa vida, dizendo que nós teríamos vitória. E o nosso Deus é fiel e graças a Deus nós estamos aqui hoje vencendo e vivendo aquilo que foi promessa que a gente viu aqui. Nós nos últimos anos, e foi o último ano, né, 2019, né, depois não teve mais, né, irmão João?
E graças a Deus nós temos a oportunidade de mais uma vez cultuar a Deus por um aniversário, os 70 anos do João João, né? Nós estivemos ali por alguns meses na igreja junto com ele, exatamente por 9 meses, um pouquinho mais. Ali nós tivemos algumas batalhas, mas Deus foi conosco, né? Me lembro aqui de uma vez que o irmão João ficou muito enfermo, ele, a irmã Maria, e naquele período eu lembro eu e a minha esposa, né? O quanto nós intercedemos e queríamos essa vitória e vencemos, né? Passamos e agora estamos aí para testemunhar. São grandes alegrias, né? A nova netinha, a gente de uma certa forma participou também e é feliz por tudo isso. Há vários motivos para celebrar e para dizer que Deus é bom, que Ele esteve conosco no meio dessa pandemia, que nós estamos passando por ela e passando vitoriosos, cheio de saúde e de alegria para celebrar nesse dia e mais uma vez engrandecer o nome dEle e agradecer. Porque se nós estamos aqui, é porque até aqui o Senhor nos ajudou, porque até aqui o Senhor nos abençoou, e é bom e que nós estejamos aqui. Tem uma palavra no Salmo 100 que fala muito de celebração, mas o que me chama muita atenção é o versículo 4 e 5, né? Que diz assim: entrai pelas portas dele com louvor e em seus atos com hinos, louvai e bendizei o seu nome. Porque o Senhor é bom e eterna é a sua misericórdia. E a sua verdade estende-se de geração em geração. E o meu pedido, o meu clamor é que Deus continue abençoando o Senhor. Mas que a bênção que está sobre a sua vida se estenda de geração em geração. Que ela esteja sobre os seus filhos, sobre os seus netos e sobre aqueles que hão de vir ainda. Tá bom, irmão João? Que Deus continue abençoando. Muito obrigado pela oportunidade, chefe. Ele é o chefe, ele que manda, né? Que Deus continue. Deus continue abençoando, pastor. Obrigado pelo carinho. Muito cacique e pouco rindo, né, mano? Nós vamos fazer as entregas dos presentes, depois eu passo para ele agradecer quem trouxe o presentinho do irmão João, quem trouxe aí. Né? Eu sei que tem alguém que trouxe aí, mano. Thank you.
nome carioca. Ei, Marão, como é que tá o canal do YouTube? Só Vitória? Vai ser o que tem? Eu vou bater aí. dos irmãos com a santa gloriosa paz do Senhor Jesus. Irmão, irmão João, esse aqui, ó, nós estamos dando em nome da igreja, tá bom? Sempre roscando, né, Carlinhos? Não mudou nada. Nossa, César, tá bom? Tá fazendo nada agora, é. Você viu? Tá. Obrigado, Carlinhos. Obrigado. Bom, João, glória a Deus. Só quero agradecer a todos, né? A todos os irmãos, meus amigos, todos que vieram, né? Nesse culto e essa graça. Eu fico muito grato a cada um, né? Fico grato meus. Minhas colegas que eram de trabalho meu que estão aí, ó, e todas elas, professor, monitora, está tudo aí, ó. Graças a Deus que eles me consideram. Trabalhei quase 13 anos junto com eles lá, graças a Deus estão aqui. A gente tem uma consideração muito grande para cada uma delas, né? Graças a Deus, brigava, mas não faz parte do serviço, né? E daí está aí. Graças a Deus eles estão aí, eu fico muito alegre, muito contente de todos meus irmãos da igreja, todos que estão aqui, eu fico muito contente. Eu agradeço a Deus, que Deus abençoe a cada um de vocês. Se vocês vieram aqui, Deus vai dar uma bênção para cada um de vocês. Deus tem bênção para te dar, é só você crer e ter fé. Tenha fé e Deus vai dar a bênção para você, né? Esse culto é uma ação de graça para o meu aniversário. Eu agradeço ao Walt, meu amigo também, que sempre vem aqui na minha casa. Ele está aí hoje, ó. Graças a Deus que ele está aí.
Que Deus abençoe ele, a família, todos que estão aqui, ó. Todos meus. Se eu for citar o nome todo, eu vou ficar a noite inteira falando. Mas graças a Deus que vocês estão aqui. Muito obrigado por tudo, que Deus abençoe. E eu agradeço a Deus por esse dia, né, que estamos aqui. Eu agradeço a Deus que ano passado, esse dia, no meu aniversário, eu estava no hospital com meu filho. Não sei se todos sabem, meu filho sofreu um acidente aqui embaixo dessa oficina, aqui nesse rancho. A gabina do caminhão virou, caiu em cima dele aqui. E graças a Deus, Deus deu vitória. Deus deu vitória que ele está aí. Cadê ele? Estava aqui agora sentado. Então, graças a Deus que Deus deu vitória. Ano passado eu estava com ele lá no hospital, né? Mas hoje nós estamos aqui agradecendo a Deus pela vitória que Deus deu, pelo livramento que Deus deu. Eu não era para ter meu filho aqui de volta, mas Deus deu essa graça para mim que está aqui. E também, ano passado, eu peguei Covid, peguei Covid, fiquei 6, 7 dias internado, mas graças a Deus, Deus deu vitória, estou aqui, completando meus 70 anos, e espero. Vamos ver. Chegamos 100, tá bom. Não precisa. Tem que colocar babador. Deus abençoe, irmãozão. Deus abençoe você, senhora presente. Vamos de pé fazer a oração para nós terminar. Orar pelo irmãozão, né? O Luiz Bagoso, faz essa oração para nós. Senhor nosso Deus, nós te agradecemos, Senhor Jesus, por mais este ano de vida, Senhor Jesus. Nós te agradecemos pela saúde, nós te agradecemos pelas bênçãos, Senhor Jesus. Nós te agradecemos pela família do teu filho. Que o Senhor continue abençoando os seus passos, que os seus anjos continuem cercando a sua vida e que por onde ele ande, Senhor Jesus, que a bênção do Senhor esteja sobre ele e sobre os dele. Em nome de Jesus, Pai, nós te agradecemos pela vida do teu filho, que muito tem nos abençoado também. Senhor Jesus, que a bênção do Senhor esteja sobre ele todos os dias da sua vida. E que ano que vem nós possamos estar aqui novamente, celebrando mais um ano de vida do teu filho, em nome de Jesus. Amém e amém. Terminado, irmãos, em nome de Jesus. Deus abençoe a todos, tá? Feliz aniversário, junto com os seus. Muitas felicidades, muitas bênçãos do céu. Que Deus lhe resplandeça, em forte a sua luz. E toda a sua vida, muito feliz possa estar com Jesus. Deus te guarde, Deus te guia, e te ajude a caminhar no caminho da felicidade, muitos anos com Cristo andar. Amém. Amém. Salva de palmas para Jesus, na vida de nós vamos.